Hoje é dia de chocolate. Olá. Olá a todos. Hoje é dia de chocolate. Exatamente. É o dia do chocolate no Campo Pequeno. Como podem ver já aqui atrás, o chocolate é em Lisboa. E a gente vamos visitar logo no primeiro dia, logo no dia da abertura. Porque ele... Às 10h30, quando abrem as portas. E começou a cordosa da manhã, sabes, para vir ao chocolate. Sabes qual é a novidade deste ano? Qual é? Vão ter um dos produtores de cacau, Peru. Sim. Que é o país com quem eu trabalho. E vão ter uma estátua de chocolate com 190 kg. Espero fotografá-la. A estátua de chocolate para o concurso com 1,70m, que creio que falas, vai ser feita durante o concurso. Portanto, não a vais ver. Oh! Que tristeza! Mas é que ela já estava cá ontem. E agora que saímos de lá de dentro, o mais surpreendente é como é que já está tudo funcional. Gostei. Estava à espera de como viemos nas primeiras Sim, horas. Sim, por acaso pensávamos que ainda houvesse coisas para montar, mas não. Está um chocolate. Vimos o show cooking, vimos a preparação da estátua, estão as bancas todas abertas. E, fantástico, não? Claro que quando virem o vídeo já não vai valer a pena aquilo que eu vou dizer, mas não guardem para sábado nem para domingo. Se puderem, venham amanhã. Caso o vídeo não vá para o ar hoje. Vão provar mais, vão ver mais, vão... Venham de manhã. Conseguir mexer-se lá dentro. Porque é muito melhor, porque sábado e domingo isto é completamente de loucos. Mas está um chocolate em Lisboa excelente. Adorei. Está adorei a edição deste ano. A do ano passado tinha sido brutal já. Mas ano passado viemos cá um sábado à tarde e estava completamente cheio. Bom ficar a saber que o chocolate não é apenas da Suíça e da Bélgica e da Alemanha. Ah, e não vem das vacas roxas, lilases? Sim, não vem da Milka. E nem dos Alpes Suíços. E nem são os quilos que andam em cima das árvores a abanar leite de vaquinha. O Peru está muito, realmente muito bem representado cá. E o chocolate é praticamente todo proveniente lá, o que tenho mostrado. Sim, pelo que vimos, o chocolate é produzido tudo mais ou menos na área do Equador, portanto dará talvez a volta ao mundo, mas na faixa do Equador, portanto desde a América do Sul até à Ásia. Encontra todo o tipo de chocolates, todo o tipo de bombons que possam imaginar, todo o tipo. Venham com a barriga preparada e depois de uma refeição, porque sinceramente vir como nós viemos praticamente em branco, sem comer nada, vai custar ao estômago, vai pagar caro. E onde ver no vídeo o bolo que eu comi é muito bom, mas extremamente enjoativo, parece que é quase comer uma cozida à portuguesa, portanto. Pois, ainda por cima é de manhã, quase não comemos, não é? Eu comi uma frutinha, tu achas que nem isso. Mas venham ver que vale a pena. E o preço não é caro. Nós pagámos 3,5€ os dois por um bilhete, aliás, pelos dois bilhetes pagámos 3,5€, porque comprámos como vós, mas é 3,5€ cada bilhete. 3,5€ por pessoa, portanto não é caro. E este ano, em que, comparando com o ano passado, há mais stands a oferecer provas de chocolate, mas as pessoas não venham para cá a contar que lhes ofereçam não, chocolates. Não, tivemos, lá está, a diferença é que nós viemos de manhã e os stands estavam mais abertos a isso. Porque se estão à espera que os stands venham, ou seja, ofereçam chocolates, talvez de chocolate, desenganem-se, e desenganem-se com razão, porque as pessoas pagam para terem aqui um stand, pagam um balúrdio, e como tal, isto é a profissão deles, as pessoas vêm para aqui para vender, não vêm para aqui para oferecer, e oferecem pequenas coisinhas para as pessoas provarem. Na expectativa que também levem alguma coisa. Exatamente. E não naquela das pessoas irem para aqui e passarem aqui na tela à espera que lhes ofereçam uma tablet de chocolate. Esqueçam lá isso. Será que ainda tenho a pinta no lábio? Não. É que começo já por te agradecer por me deixares filmar com uma pinta enorme nos tiveste, lábios. Tiveste a jabardar todo num bolo de chocolate. Não querias ficar com a boca pintada de chocolate? Claro que não. Nitidamente este ano na feira investiram na divulgação do chocolate biológico, juntamente com produtos biológicos e a alimentação saudável. Mesmo no show cooking notou-se muito uma atenção grande para isso.
Na verdade, o chocolate não é prejudicial à saúde, apenas comida em grande quantidade e principalmente quando misturado com outro tipo de alimentos, açúcares. Hoje em dia está tudo muito virado para os, digamos, superalimentos e para o biológico. E verifica-se muito isso este ano, portanto, no chocolate em Lisboa. Pronto, e é tudo. Já estou super atrasado um para o meu trabalho. Chocolate. Uma manhã de chocolate, neste caso. Ponham um like se gostarem. Vão ver a feira que está. Partilhem e. Vejam a feira que está aberta até domingo. Não, acredito que não vão perder nada, pelo contrário, vão ganhar. E pronto. Partilhem e inscrevam-se no canal. Até à próxima. Tchau. Tchau.